Olá, muito boa noite. Está no ar mais um plano de jogo aqui na TVE e vamos aos destaques do esporte nesta terça-feira. Inter visita o Ceará em confronto direto na tabela da Série B. Juventude e Brasil de Pelotas também jogam esta noite em busca de vitórias. Campeonato Municipal de Bocha promove jogos até novembro. E na entrevista, vamos falar um pouco sobre o futebol americano. E abrimos o programa de hoje falando de futebol. Em Recife, o Juventude tem a chance de ampliar a vantagem que mantém na Série B do Campeonato Brasileiro. E o líder Juventude entra logo mais na Arena Pernambuco para enfrentar o Lanterna Náutico. O clube pernambucano conquistou no último jogo a primeira vitória no campeonato. Por isso, o time gaúcho não pode se descuidar. O Náutico busca se reabilitar na competição. O Ju quer se manter na frente. Um empate garante a liderança isolada. A diferença entre os dois times na tabela é de 20 pontos, mas isso não dá garantia de vitória ao time de Caxias. O treinador do Timbu, como é conhecido, o Náutico é nada mais nada menos do que o atual campeão gaúcho Beto Campos, o que recomenda cautela e pé no chão ao Juventude. A partida começa às 9h30. Ola... Sem aproveitar a vantagem de jogar em casa para somar pontos importantes, o Inter volta à estrada e encara o Alvinegro de Fortaleza com expectativa de vencer e chegar ao G4. E o Colorado também está no Nordeste vai enfrentar o Ceará. O Inter, que tem um bom retrospecto como visitante, quer aproveitar a distância para se reencontrar com a vitória e voltar ao G4. O time de Guto Ferreira, mesmo não tendo um bom resultado no último jogo, mostrou o poder de ataque e criação, falhando nas conclusões. O técnico colorado pode repetir o time contra o Vozão, o que ainda não tinha acontecido na Série B. Pelo lado do Ceará, uma curiosidade. O, o treinador Marcelo o Chamusca, que já venceu o Inter esse ano. Ele era o treinador do Pai Sandu na terceira rodada, quando o Papão venceu o Inter em Belém. Portanto, é a hora do Colorado virar esse jogo, dar o troco e subir na tabela. A partida está marcada para o Castelão às 8h30. E logo mais, daqui a pouquinho, às 7h15 da noite, tem duelo entre os rubro-negros de Pelotas e da cidade paulista de Itápolis. As duas equipes buscam fugir da zona da degola na competição. E hoje é noite de gaúcho em campo pela Série B do brasileiro. O Brasil recebe o Oeste de São Paulo no Bento Freitas. O time de Pelotas quer romper a série de três derrotas seguidas, conquistando uma vitória para se afastar da zona do descenso. A vitória daria tranquilidade ao time, que na sequência tem outra partida em casa. Para vencer, o Brasil quer voltar a contar principalmente com seu goleador Lincoln. O time não faz gol há três jogos. O último foi na vitória contra o líder, Juventude. A partida começa daqui a pouco, às 7h15. Sorte ao Chavante nesse duelo de rubro-negros. Neste final de semana, tivemos a última rodada da segunda fase da Terceirão na Gaúcha. Confere aí os resultados e a classificação. Pelo Grupo C, no sábado, o Inter venceu a décima partida em 10 jogos. A vítima da vez foi o vovô Rio Grande, namorada dos Quero-Queros. 2 a 0. Já no domingo, no Clássico Metropolitano, que definiu uma vaga, o Novo Horizonte de Esteio precisava vencer para se classificar. E conseguiu 1x0 um sobre a Sapocaiense. Já no Grupo D, o Grêmio precisava apenas de um empate contra o PRS de Garibaldi para se classificar. Mas, para evitar um grenal cedo, venceu o time da Serra e subiu na tabela. Já o clássico do Norte do Estado, entre Três Passos e Gaúcho, terminou com vitória dos mandantes, 3 a 0. Na classificação do Grupo C, o Inter fechou com 100% de aproveitamento, com o melhor ataque e defesa menos vazada da segunda fase. Logo depois, vem o Grêmio Bagé com 27 pontos e o Vovô Rio Grande com 17. O Novo Horizonte se classificou na derradeira rodada com 10 pontos. A Sapucaiense ficou de fora das quartas de final. Já pelo Grupo D, o Igrejinha passou como líder com 20 pontos. O Grêmio ficou em segundo com 18. Mesmo número de pontos do Três Passos, mas com melhores critérios de desempate. O último classificado para as quartas foi o Gaúcho de Passo Fundo. O PRS de Garibaldi está eliminado da competição. E com o fechamento da segunda fase, as quartas de final já estão definidas. Os jogos de ida estão marcados para amanhã às três da tarde. Veja aí os confrontos. O Internacional, ainda invicto na competição, vai enfrentar o gaúcho de passo fundo na morada dos quero-queros. Já no Cristo Rei, o novo horizonte de esteio recebe o Igrejinha, a líder do grupo do Grêmio. O Bajé vai até três passos enfrentar o time local no centro de treinamento do TAC. E fechando os jogos de ida, o Grêmio joga em casa no Ctl Dourado contra o Vovô Rio Grande. O tetracampeão gaúcho de futebol americano Santa Maria Soldiers e o vice-juventude de Caxias estrearam no Campeonato Brasileiro da, da modalidade neste final de semana. E o score não foi muito diferente dos 31 a 7 da final do Gaúcho Bol há 10 dias. 22 a 0 para o Santa Maria Soldiers. Com touchdowns de Douglas Elesbão e João dos Santos, dois field goals e dois pontos extras de Fabrício Santana, além de um safety, o Soldiers garantiu a sua primeira vitória na elite nacional do esporte. O próximo compromisso dos Santamarienses no BFA será no próximo dia 22 contra o Bro Spiders, do Paraná, no estádio Presidente Vargas, em Santa Maria. Pois é, o nono Campeonato Gaúcho de Futebol Americano, o Gaúcho Bol, tornou-se um marco na modalidade aqui no estado. Com 12 participantes, foi a maior já realizada por aqui. A diretoria do Tetracampeão Santa Maria Soldiers, já pensa, inclusive, em implantar uma equipe feminina. E em Porto Alegre, como será que está a prática desse esporte? Que parece que chegou mesmo para ficar entre os gaúchos. É sobre isso que a gente vai conversar agora com o professor Alex Isoton Santos. Boa noite, Alex. Boa noite. Boa noite, tudo bom? Professor Obrigado. e praticante do sim, sim. esporte. 5 é anos né? já, cinco anos já. Praticando. Cinco anos. Sim. Alex, queria que tu contasse para nós, além do, do teu trabalho como professor, também do projeto social que tu havias comentado comigo, justamente sobre futebol americano. Sim, exatamente. A gente tenta mostrar um pouco da realidade diferente do futebol americano. Todo mundo acha que é um esporte violento. E nós do BUS, nós temos um projeto social que a gente leva até as escolas o futebol americano. E isso é muito importante porque as crianças aprendem um lado pedagógico e até o desenvolvimento motor que o futebol americano pode trazer para isso. Pois é, o teu clube é o Bulls Futebol Americano, Exatamente. que até pouco tempo atrás treinava aqui em Porto Alegre isso. e agora vai começar a treinar em Canoas. Exatamente, fechamos uma parceria com a Prefeitura de Canoas, temos um local agora em Canoas e tem sido muito importante para nós que. Vai colher bons frutos aí. E como é que está a questão da, da ação social? Muitos colégios procurando, muitas Sim. creches. Qualquer pessoa pode entrar em contato com qualquer vocês e solicitar a ida de vocês até lá? Sim, qualquer pessoa pode entrar em contato. Só entrar pelo Facebook, pela fanpage do, do Bus Futebol Americano, faz o contato. Certo? Daí a gente faz o retorno, a escola solicita, a gente atende toda a região metropolitana, bem tranquilo. E, e, e dá para mostrar para a criançada como é que funciona? Porque as regras não são muito fáceis de entender, né? Dá tempo assim de explicar para a criançada como é que funciona. Tem prática ou acaba sendo só uma teoria mesmo? Não, não, tem prática. A gente consegue adaptar conforme o tempo que a escola disponibiliza, mas a gente faz toda a prática. A gente adapta um treino, um dia de treino mesmo. Claro, depende da faixa etária, nós já temos Aprendemos creches com crianças de 3 anos até ensino médico 16 e 17. A gente adapta a atividade de acordo com a idade. Enquanto isso, é tranquilo. Mas tem muita prática, tem muita prática. E, e tu notas assim, Alex, que está crescendo cada vez mais o interesse por esse esporte porque a gente vê pelo menos o a NFL né todo mundo gosta de acompanhar enfim já virou uma grande atração realmente sim. isso ajudou a despertar o interesse das pessoas no esporte sim sim ajudou bastante o Brasil hoje em dia é o terceiro país no mundo com mais adeptos a futebol americano perdendo só para os Estados Unidos e México ah. e aqui dentro do estado a gente tá cada vez desenvolvendo cada vez mais e até esse projeto social mesmo aí a gente já conseguiu retirar atletas desse projeto social despertar o interesse de levar o futebol americano nas escolas, levar um mundo diferente, despertou uma curiosidade de ali a gente até tirar alguns atletas já. Virou quase que uma peneira, então, que nem a gente fala no futebol. Uma categoria de base, digamos <laughs> uma assim. Uma categoria de base. E eu imagino que quando tu levas lá uh, esses apetrechos, digamos assim, né? A criançada deve adorar, né? Tu pode nos explicar o, uh, a capacete, né? A gente está vendo. Sim. Isso aqui, o que, que a gente chama? Armadura? Eu, não, não, o shoulder pad, o shoulder Isso aqui são os equipamentos básicos para te uhum. poder jogar, certo? Os equipamentos de proteção. protetor bucal também é extremamente necessário. E esses, o realmente que a gente capacete, né, e o shoulder pad que alguns chamam de armadura, mas ah, o nome certo é shoulder pad. E se não tiver com, com esses equipamentos, é difícil de fazer. De praticar. O ideal é nem praticar porque pode se machucar, talvez. Não, é no Rio Grande do Sul a, a gente tem duas categorias, que é o no pads, que é sem equipamento, uhum. e o full pads que é com equipamento. O bus no caso, a gente joga a categoria full pads. O Campeonato Gaúcho, que os Soldiers, os Juventudes, as demais equipes estão jogando, é o Campeonato Gaúcho full pad, pela Federação Gaúcha. E, e é muito caro praticar esse esporte, Alex, ou, ou não? Com, questão de custo de equipamentos, enfim, o que, que envolve? É, é, é um custo considerável. Se tu for trabalhar com material que tu possa comprar usado, entre um realmente... aqui em cima da bancada, digamos assim, eu tenho R$ 1.200. Se tu for comprar novo, pode chegar até R$ 2.000. Ah, é bastante. É, é. um investimento, digamos é, assim. Aí, hoje em dia no estado a gente precisa muito de patrocínio, né? Uhum. E, e, e anda muito na luta quanto a isso. E como é que está lá no bolso, vocês estão conseguindo? Não, a gente tem, a gente tem alguns. Gostaria de agradecer até a HD Sports, que é a nossa patrocinadora, a Fly, a Academia Fly. A gente tem o nosso Quiro que é um parceiro nosso, o Lucas Caffrey, a gente tem um nutricionista que é o Thiago Fontoura, o pessoal da, da URGS que nos ajuda com a fisioterapia, o Thiago, o, Casa, o Casagrande, o Gabriel e a Débora, uhum. certo? A gente tem uma academia de Castro que tem nos ajudado bastante. E vocês, que competições que vocês participam? O BUS participa de competições? Sim, sim. Ah, nós participamos agora no primeiro semestre do Campeonato Gaúcho e vamos participar agora no segundo semestre, dia dias 6 de agosto, agora a gente tem um jogo já pela Copa Sul, que é um campeonato que abrange Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. E, em paralelo, jogaremos a Copa RS, que é uma Copa uma segunda Copa, um campeonato, segundo Campeonato Gaúcho, digamos assim. Uhum. E já, já tivemos conquistas aí por parte do Bulls ou está iniciando Não, o trabalho? Não, ainda estamos à estamos luta, estamos à luta. <laughs> Estão em busca aí de, sim, do, sim. do primeiro título, então. Alex, a gente falou bastante aí do, dos equipamentos, enfim, do projeto social, mas assim, para o telespectador que está nos acompanhando, basicamente, o que, que é o futebol americano? É sair com a bola e correr para o lado contrário? <laughs> como é que a gente pode, resumidamente, explicar esse esporte? Uh, como a gente começa de Comentar, né? É um jogo de xadrez com conquista de territórios, porque na verdade tu tem um desafio de atravessar o campo com a bola, chegando em zona adversária. adversário. Uhum, uhum. E são 10 jardas que tu tem três tentativas para poder passar essas 10 jardas, porque tu tem uma quarta tentativa que é muito. Se tu não conseguir finalizar essas 10 jardas para ganhar uma extra tentativa, tu tem que devolver a bola para o time adversário. Há equipes que arriscam a quarta tentativa ou às vezes tem gente que devolve a bola. Mas é basicamente aí, é uma conquista de territórios, né? uma conquista de ter territórios num jogo de xadrez, porque tem muita estratégia envolvida, tanto de ambas as partes, tanto do ataque quanto da defesa. É um esporte que demanda muito estudo, é muito uhum. estudo. São várias jogadas, cada clube tem o seu playbook, playbook é o livro de jogada que a gente chama uhum. assim. Tanto ataque quanto defesa, ele tem um livro de regras, de jogadas, desculpa, e basicamente, você demanda muito tempo de estudo também. E o, o porte físico, ele é importante? Tem que ser um pouco mais forte? Ou aquele cara mais minguadinho também se dá não, bem não, não. no é, do esporte? É, nós comentamos dentro, da, dentro do esporte que é o esporte mais democrático. Tu consegue ter desde o mais alto ao mais baixo, quanto do mais magro ao mais pesado. Cair, tu, te, tu enquadra ele em cada posição. Tu pode pegar posições ali que tu precisa de um atleta de uns 80. 70 quilos, uhum. mas em posições você precisa de um cara acima de 130 quilos. Então a gente tem que ver de acordo com a necessidade. Mas todo mundo pode praticar, então. Fica a dica aí. Professor Alex, muito obrigada pela presença. Obrigado. Parabéns pelo projeto social e boa sorte ao Gus nessas competições que vai enfrentar. Tá certo, obrigado. E vamos falar agora de bocha? Porque até o dia 26 de novembro, praticantes dessa modalidade mostram suas habilidades nas diversas canchas de praças, parques, associações comunitárias, CTGs e clubes aqui de Porto Alegre. O 26o Campeonato Municipal de Bocha reúne 15 entidades e 24 equipes com disputas em piso sintético e também no natural. E a repórter Clarissa Lima acompanhou uma partida e aproveitou para conhecer um pouquinho mais dessa modalidade. Confere aí. Dois times tradicionais de bocha, o Rio Grandense e o dono da casa, Piratini. As duas equipes disputam o campeonato municipal na categoria Sênior Piso Sintético. O objetivo do jogo é aproximar mais bochas do ponto estabelecido aleatoriamente pelo bolim e, assim, conquistar mais pontos. Seu Cláudio, veterano nas canchas, está atento às transformações desta antiga prática, que hoje não é apenas uma preferência de homens idosos. Ela agora até que está voltando, com mais força, com a uma gurizada nova aí que está se dedicando, time juvenil. Alguns femininos também estão fazendo presença, né? E, então ela está mais volumosa agora já o. Tem vários tipos de, de campeonatos e torneios, né? Então está voltando, está bem ativa a bocha hoje. O jogo de bocha chegou ao Brasil por meio dos imigrantes italianos no final do século XIX. Em 1940, foi reconhecido como esporte. No ano de 1944, aconteceu a primeira competição em Porto Alegre. No estado, existem atualmente 58 entidades federadas, entre clubes e ligas de bocha. Seu Moisés, de 90 anos, mostra com orgulho os troféus do time que ele ajudou a fundar na Praça Piratini, na Avenida da Azenha. Emocionado, ele declara sua paixão ao esporte, que pratica há mais de 40 anos. Para mim é tudo na vida. Para mim é tudo na vida. Venho todos os dias aqui na cancha, praticar bocha, limpo, varro, faço de tudo um pouco. Estou vivendo a minha vida maravilhosamente. O Plano de Jogo fica por aqui. Na sequência, confira o programa Panorama. A gente volta amanhã neste mesmo horário, 7 horas da noite. Até lá, tchau, tchau.